Muitas mulheres não percebem isso e a gente não aprende isso, sabe, gente? Isso é muito importante a gente entender. Mas quando a gente se relaciona sexualmente com alguém, a gente fica, né, com a energia dessa pessoa no nosso ventre. E qual é o lugar que se guarda essas memórias? O nosso útero, certo? Então, o nosso útero, ele guarda essas memórias de relações anteriores, né? Parceiros anteriores. Então é muito comum que uma mulher que terminou um relacionamento de uma forma que ela não conseguiu elaborar essa energia desse parceiro, que ela não conseguiu acessar esse perdão, esse lugar de parir e liberar essa relação do seu próprio ventre, ela adoece o seu útero. Então, depois de um tempo, ela começa a apresentar sintomas. Certo? Então é muito comum que mulheres comecem a apresentar por um desses motivos, né? Assimilação de relações anteriores. Outra coisa é quando a gente se relaciona com as pessoas, com o parceiro, mesmo que a gente ame ou ame esse parceiro ou parceira, sem vontade de se relacionar. Certo? O corpo, o ventre vai interpretar isso como um abuso. Certo? E esse abuso fica com essa energia ali no nosso ventre também. Certo? Uma outra coisa importante, né? Que também é uma das causas que eu vejo muito, que faz muito sentido para mulheres que têm questões de endometriose, é como se essa mulher, nesse ventre, nesse útero, o útero é o lugar na hora da gestação, né? Vamos pensar biologicamente para ir depois para o nível sutil emocional, tá? É que a gente sustenta a vida, né? Então, o feto, ele se agarra nas paredes do útero, né? E esse útero, ele tem que estar fortalecido para sustentar a vida. Presta atenção nisso. A mulher que tá com endometriose, adenomiose, essas questões nas paredes uterinas, ela está sustentando a própria vida ou ela entrega o poder para os outros de sustentar a sua própria vida? A própria vida emocional, a própria vida vibracional, os seus próprias questões, ela tende a ficar demais na vítima, responsabilizando e entregando para os outros o poder de sustentar a sua energia. Ah, eu não tô bem porque a minha mãe não sei o quê, ou porque o meu marido não sei o quê. Isso é uma mulher que entrega o poder de sustentar a sua própria energia, né, para os outros. Então, aquelas mulheres que têm questões de desordens no útero, muitas vezes estão entregando para os outros o poder de sustentar a própria vida. Tá? Dá até vontade de passar a mão aqui. Porque assim, é aqui no nosso ventre que a gente sustenta a vida que chega até nós, né? Assim como o ventre das nossas mães, por mais que a gente tenha milhões de questões com elas, foi capaz de nos sustentar, sim. Né? Então a gente está viva aqui porque um ventre nos sustentou. Então, mulheres que têm questões de abortos espontâneos e tudo mais, em alguma medida não estão tendo força suficiente para sustentar a própria vida no próprio ventre. E se ela não tem como sustentar a própria vida, como é que ela vai conseguir sustentar outra? O corpo a protege disso, né? E fala para ela: antes sustente a si mesma para depois conseguir sustentar o restante. Ok? Comentem aqui para mim se faz sentido para vocês. Existem autores e autoras que falam que as questões no útero também estão muito ligadas com a nossa ancestralidade, né? Tem aquela velha história, né, que a gente já sabe que quando a nossa avó estava no útero, a nossa mãe estava no útero da nossa avó, nós já estávamos lá como em formato de sementes, né? É como se a gente estivesse já trazendo essas memórias uterinas geracionalmente. Então, questões das nossas ancestrais, de abortos, de abusos que ficaram armazenados nos úteros delas, nos ventres delas, né? Questões com o masculino, que muitas vezes foi abusivo, né? Que elas tiveram que muitas vezes se relacionar sem vontade de se relacionar, também podem estar afetando o nosso ventre e os nossos úteros, certo?
todas as questões profundas, é importante que a gente analise e veja qual delas faz sentido para a gente. Porque muitas vezes a gente sente que não é bem por aqui, né? Não é bem pela sustentação da vida. Tá, mas e como é que tá a minha relação com o masculino, né? Com um parceiro anterior, por exemplo. Tá? Então, tudo isso a gente precisa pensar na nossa história e pensar uma coisa muito importante que eu quero dar, uma dica muito importante para vocês hoje, que é quando que esse sintoma começou? Quando que começou? Quando que eu comecei a apresentar essa dor no meu ventre? E isso vai me dizer muito da origem, né? Ah, eu já nasci com isso. Então, provavelmente seja uma causa ancestral. Entende? Ah, foi depois de tal relacionamento, foi depois que aquele relacionamento acabou, sabe? Isso tudo a gente vai conseguir entender e compreender através da limpeza profunda. Porque quando a gente começa a iniciação em Yoni Eggs, aqui, ó, e o porquê que é importante fazer a iniciação, porque quando você simplesmente usa a pedrinha, você não tem acesso a todos esses conhecimentos. Na iniciação, a gente aprende as causas, a gente aprende os significados desses lugares no ventre, a gente aprende a honrar a nossa ciclicidade e as energias em cada momento do ciclo. A gente começa a entender o que que é energia feminina e energia masculina, né? E a gente aprende também o que que são os cristais. Então, quando a gente não tem todos esses conhecimentos, é bem possível que a gente não acesse todos os portais e os poderes que as Yoni Eggs nos trazem. E a gente precisa também de algumas ativações que são feitas durante as aulas da iniciação, né? Que muitas são ao vivo. Então, assim, quando a gente limpa o nosso ventre, essas explicações começam a aparecer. Por isso que eu falo algumas tendências, porque eu já vi muitas histórias, certo? Mas é bem possível que a sua história possa ser diferente das outras. E a gente precisa entender e respeitar as mensagens que o nosso corpo nos traz. Então, quando a gente começa a usar as eggs, a gente pode começar a fazer perguntas para elas, né? O que que isso quer me dizer? E ela nos manda, né? Em sonho, sabe? Em alguma memória. Encontrando muitas vezes, e aí algumas começam a me perguntar assim, então quer dizer que, então, esse retorno, né, de uns parceiros anteriores que começam a cruzar na nossa vida, né, vai no mercado ver o ex, e acontece muito quando a gente começa as ex, porque a gente precisa lembrar e as sincronicidades começam a acontecer para que a gente acesse as memórias de quais foram os momentos da nossa vida em que os nossos ventres começaram a adoecer, né, e além disso, né. As Yoni Eggs começam a fazer esses divórcios energéticos, essas quebras, esses vínculos que estão ali ainda nos prendendo aquelas pessoas, muitas vezes nos fechando para novas relações, né? Novas experiências na nossa vida, novas possibilidades de relação, trazendo sempre um padrão muito semelhante. Se tem um padrão semelhante de relacionamento, de pessoas que eu atraio para minha vida, ou de emprego, de vida no trabalho, etc. Podem ter certeza que existe um vínculo energético que precisa ser rompido, entende? E as eggs nos ajudam nisso. Principalmente essa aqui que eu tenho na mão, que se chama ametista, que é a pedra dos cortes, dos finais, certo?